incomodando. Tá errado, brincando. Ligou, velho. Ele ficou mal. Ele escondeu meu cartão, nossa. Ai, não. Ficou na portaria. Você quer falar na portaria? Você não sabe qual dedo que fala mais. Ele falou que é uma nova espionagem. Ele é maluco, ele veio aqui, vocês estão gostando de alguma coisa? Aí eu achei que era toalha, velho. Porque eu era, atenção, eu era Volta lá o assunto, mano. É história. Eu quis dizer que se fosse a segunda, era... Não, mas presta atenção. Essa que eu não dormi. Peraí, respira. Agora vai. Vamos deixar você. O bagulho tá com ar. Galera, vem do lado da mentira, Pelo amor de Deus, para. Todo mundo fica quieto. Aqui entrega. Olha essa cena aí. Velho, me explica aqui, ó, como que o bagulho voa. Vai dar pra ver. Como é que é? Como é que é? Esse mel? Gente, eu tenho uma dica. Fala, Flávio. É uma dica. Ó, vamos, tipo, nas esquinas. Caralho, tá calor pra caramba. Dá perto. Ô, liga o patrulho é Vou deixar o rabo, porque aí não pula. Pula porque dá pra tem que ter uma breja. Quê? Não faz isso não, velho. Eu sei. Isso aqui me deu vazio. Vamos embora. Bora, né? Abraço. Até o próximo programa. Até o próximo episódio. Beleza. Vai, Tem 5 filminhos que eu vou vender. Obrigado, vai dar barulhão. E não se esqueça, como é que é? Vai dar barulhão, hein? Vamos acertar então, né?